Salve amigos do canal Luan, tudo bem com vocês? Estamos aqui no Forza Horizon 5 para poder mostrar esta raridade que é um Fusca 1963 todo original com placa preta. Essa máquina conta com o famoso motor boxer refrigerado a ar com 40 cavalos de potência e 8 kg de torque. Pode não parecer muita coisa, mas esse carro pesa menos de 800 kg. Contando ali com a boa e velha tração traseira e o câmbio manual de 4 velocidades, tudo em perfeito estado de conservação, os famosos pneus faixa branca, e é com essa máquina que a gente vai estar dando um rolê pelas estradas do México. O Fusca é um dos carros mais famosos do mundo e razões para isso não faltam. Além do design super carismático, ele ficou em produção durante quase 70 anos. Começando lá em 1938, ficando até 2003 na linha de produção, nesse caso sendo o México o último país a produzir o pequeno besouro. Na verdade, o Fusca, ele é chamado de Fusca aqui no Brasil, mas ele recebeu diversos nomes e adaptações ao redor do mundo. Inclusive serviu de inspiração até para o grupo Beatles, né? Você vê que Beetle era o nome desse carro no mercado exterior, e eles serviram ali de inspiração nesse carro, tendo vindo ali daquela cultura hippie. Além de toda a dinâmica que esse carro oferecia na época, que era um carro super simples, barato de se manter, barato de se comprar, era um carro que representava a liberdade dos jovens naquela época, ele serviu também como base para outros carros de muito sucesso, como a Kombi, o Karmann Ghia e vários bugs off-roads que até hoje fazem muitos sucessos em cidades litorâneas e cidadezinhas do interior. Um Fusca placa preta hoje vale uma verdadeira nota e é um sinônimo de investimento, tendo a tendência aí de só valorizar com o passar do tempo. E é um carro que não demanda tantos gastos financeiros de você tê-lo na sua garagem. Qualquer arame, prego, você resolve qualquer tipo de problema, né? O cara, para consertar um Fusca, ele não precisa entender tanto assim de mecânica, porque é um carro que aguenta desaforo. Ele foi feito ali para ser um carro de uso familiar, no tráfego urbano, porém ele também serviu no off-road. Teve várias versões do Fusca Baja que fazem sucesso ali até hoje em dia, em cidades pequenas, em cidades que exigem essa competência, né? E a gente está com o carrinho aqui modificado com o kit padaria básico que eu coloco em todos os carros aqui do canal, e o resultado é esse. É a verdadeira prova de que você não precisa de muita potência para se divertir a bordo de um carrinho. Não é à toa que ele serviu de inspiração para o seu sucessor, que foi o New Beetle nos anos 2000, que embora não tivesse tanto sucesso assim, serviu como inspiração para o novo Fusca que veio ali anos depois, utilizando o motor TSI, e aí sim com muito desempenho, sendo uma máquina memorável. E você, conhecia a história desse carro? Bom, eu vou finalizando o vídeo por aqui, contando aí a história desta máquina. Vou estar deixando aqui no final do vídeo outras sugestões de vídeos falando do Fusca. Vou finalizando por aqui então, muito obrigado a todos, tudo de bom para vocês, valeu, falou!